nomes das lojas estarão aqui logo abaixo no box de informações do vídeo. Ative o sininho que a setinha está mostrando na imagem aí para vocês e não perca nenhum vídeo do canal, hein? É só clicar no sininho. Se você gostou desse vídeo, não esqueça do meu joinha, compartilhe e, por favor, inscreva-se no canal. Ah, não esqueça de me seguir nas redes sociais, eu sou a mais menina em todas elas. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.